Salve minhas amigas, salve meus amigos. Obrigadão aí, rapaziada. O som tá fluindo na moral, certo? Começamos o aquecimento do álbum, tá ligado? O bagulho tá pra sair, é a realidade, rapaziada. Começando primeiro pra agradecer aí, tá ligado? Tô vendo que já tá geral curtindo, felizão mesmo. É o seguinte, rapaziada. Álbum dia 7. Dia 7 sai o álbum do BK. Pegou a visão, rapaziada? Isso, tá ligado? Não tem mais, ah, quando que vai, quando que vai? Já tem uma data, dia 7, álbum. É isso, rapaziada, já tô comemorando já, porque é isso, entendeu? Ritmo é isso. Álbum dia 7, fé pra tudo. É isso, família. Vai ouvindo som novo, vai ouvindo som antigo, entendeu? Aquecimento. Aquelas coisas todas. E dia 7, algo.